Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, hoje estou trazendo um vídeo diferente. É a terceira vez que eu gravo esse vídeo, mano, porque eu não tava gravando no videogame. Mas enfim, hoje eu tô trazendo pra vocês GTA San Andreas, beleza? Vou trazer algumas gameplays aí se vocês gostarem. Vou continuar, tentar fazer uma série aí pra vocês. E se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral. Mas enfim, primeiro vídeo com Facecam, né? E incrível, eu sempre passo os caras de carro sempre quando começa a gravar, mano. É incrível isso. Mas enfim, se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral, que isso ajuda bastante o canal a crescer. Se você é novo no canal, não se esquece de clicar aí no inscrever-se e ativar o sininho, porque toda vez que chega a notificação, sai vídeo novo e chega a notificação. E se você quiser, baixa o app do canal também, porque isso é muito bom, que toda vez que sai vídeo novo, ele 100% é feito para isso. Para o quê? Para o quê? Para o quê? Para o quê? Para notificar vocês. Então, se você gostar, baixa o app também, que aí toda vez que sair vídeo novo, tem notificação para vocês. Beleza? Então, eu vou trazer aqui GTA San Andreas. Eu tô jogando no meu PlayStation 4. O primeiro vídeo com Facecam também. Então, se você gostar desse vídeo com Facecam, deixa aí nos comentários. Hashtag Léo faz mais vídeos com Facecam. Beleza? Então, vamos lá. Vamos começar aqui. O jogo está originalmente com legendas em inglês e o áudio é em inglês também. Então, vai ter algumas coisas que eu vou traduzir para vocês. E simplesmente eu vou cortar as cutscenes porque vai ficar muito extensa essas cutscenes aí também. Beleza, galera? Então bora lá pro gameplay. Vamos começar aqui o primeiro vídeo com Facecam, gente. Meu Deus, vocês pediram tanto que eu consegui fazer um milagre. Mas enfim, vamos lá. Carl Johnson, ele estava há 5 anos fora de casa, então estamos no aeroporto de Los Santos International. Mas enfim, vamos pular essa cutscene aqui, porque eu não quero ver cutscene para o vídeo não ficar muito grande e vocês ficarem com sono de ver eu jogando, beleza? E os botões são originais do GTA San Andreas, tá? É o X que acelera, é o quadrado que freia, essas coisas. Para quem tem PlayStation 4, os videogames de nova geração, sabem que os botões mudaram de acelerar, de frear. Então, é o R2 e o L2, os videogames da nova geração, beleza? Então, aqui eles deixaram a origem mesmo. Deixaram tudo original, quadradão e blá blá blá, que freia e acelera o X. E como vocês estão vendo aí, o negócio está totalmente em inglês. Então, as coisas principais eu vou traduzir para vocês pelo meu inglês bosta, mas eu vou conseguir traduzir a maioria das coisas para vocês, beleza? Então, vamos chegar aqui em casa. Home, casa. Vamos frear aqui, pá, de leves. Eu não quero gravar esse vídeo pela quinta vez, galera, porque eu gravei 5 vezes quase, mano. Já é a quarta. Eu só tava falando com vocês pela Facecam aqui e não tava gravando a gameplay. Mas enfim, chegamos em casa aqui, todo perdidão, pá, missão Big Smoke. Essa é clássica para quem já jogou GTA San Andreas. Eu acho que todo mundo já jogou GTA San Andreas na vida, galera. Nem que for a primeira missão, mas eu tenho certeza que vocês já jogaram essa fase ou essa missão, tanto faz, do GTA da Bike. Então essa missão é muito marcante, porque é a primeira vez que num GTA tem uma bike, mano. Então você imagina, tipo, andar de bicicleta no GTA San Andreas insanamente. E agora vai começar a merda, né? Olha, minha bike prateada aqui. Pá. Aqui, só. Já era. Já até gravei os negócios aqui, galera. Vocês não estão nem ligados. É muito estranho, mano, jogar GTA San Andreas assim, mano. Porque os botões são. Errou! Pensei que são besta. Ai, meu Deus, os caras tá atirando. Corre, irmão. Corre, corre. Eita, fiquei em cima do carro dos caras, velho. Sai fora, irmão. Não quero sua carona, não. Olha o taxista doido. Vamos lá, pedala, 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 pedala. Acelera, viado. Acelera. Meu Deus. Vamos lá. Ó, o Big Smoke tá peidando. Ó, se fosse eu já teria caído já, ó. O Big Smoke é tão gordo que ele não consegue. A bike não consegue nem desgrudar dele. Ó, essa frase é padrão, velho. Essa. Ó. Que motherfucker. Essa frase é sensacional, galera. Espero que o carro do ovo não passe de novo. Porque eu tava gravando e o carro do ovo passou. Ai, meu Deus. Eu espero que nenhum pedestre me atrapalhe também. Porque é só falar, mano. É só falar. Eu quero rampar aquela descida.
Eu quero rampar, meu. Vocês não estão deixando. Já é a quarta vez que eu tento fazer isso. E o meu cara. Eita, alô, mano. Vai, CJ. Vai, CJ. Vai. Ah, eu não tô indo pra lugar nenhum, não. Ah, mano. Não vai dar. Mas nessa aqui. Eu queria fazer nas duas. Essa aqui não tem graça. Oba! Só pedala, irmão. Só pedala. Vai que vai. Ai, meu braço, tá coçando. Ah, isso, baixa a mão do teclado mesmo, idiota. Ó, galera, aqui é uma parte que geralmente eu fazia bastante. Ao invés de eu seguir o Rider ali, ó, eu vou vir por aqui, mesmo uns caras vindo atrás de mim. Nossa, a bike tá indo sozinha ali, andando. Então eu ganhei um pouquinho de experiência ali no pedalar, dar bicicletada. Nem sei se essa palavra existe, mas enfim, acabei de inventar, se não existisse. Ó, os caras tá aqui, né? O Ryder tá vindo ali, ó. Ai, eu vou. Tô tomando tiro. Ai, eu não vou morrer, não, fi. Ai, desgrama. Olha lá, que nem eu tava acostumado que já frear com o L2 aqui, ó. Já, por isso que eu olhei pra, pro lado. E aí, ó, já era. Porque se eu fosse por ali, ia ter que subir, virar. Ah, mó trampo. Mas enfim, terminamos a primeira missão básica aqui de GTA San Andreas. Aqui. Essa casa é do CJ, a gente pode salvar o progresso do jogo, que sempre vai poder utilizar essa casa aí. Aí a gente pode salvar, colocar os carros aí na garagem, que eles sempre vão ficar aí. E toda vez que tiver esse ícone em qualquer local, essa setinha, significa que nós podemos entrar para salvar o jogo. Meu Deus do céu, mano, que bike louca. Então vamos entrar aqui para continuar o progresso do jogo, galera. E aqui a gente pode, quando a gente vê esse ícone de disquete, a gente pode salvar o jogo. E aí ele avança 6 horas no jogo. Então são meio-dia, vai dar umas 7 horas, 7 e meia aí. Quase 8 horas. Então eu tava jogando já, já dei uma jogada. Então eu só vou salvar por cima aqui para me acostumar com os controles. Olha lá, 7 horas já avançamos. Aqui, vamos jogar mais uma missãozinha aqui, geral, só pra o vídeo não ficar também muito curto. E vamos pra o R aqui, o Rider. Telefone toca, gente. O telefone toca. O telefone. Olha o tamanho da criança. Tamanho disso. Aí ele bluc, coloca no bolso e não faz volume, não faz nada. Incrível isso, né, gente? Meu Deus. Rider. Incrível, mano. Incrível mesmo. Cê é louco, mano. Vamos ver se. É, eu tinha tirado o áudio mesmo. Ficou salvo. Porque pode dar problemas nos direitos autorais, né, gente? Se eu apertar o botão select aqui, que seria o share no PlayStation 4, ele vai alterar a câmera, mas. Acho que não é o share, porque senão não tava conseguindo gravar aqui. Eles não atualizaram, então fica meio bugado no controle aqui e você vem nas mesmas informações. Mas enfim, como eu falei pra vocês, todos esses ícones que parecem em vermelho aqui, em amarelo, nosso daltônico. Em amarelo a gente pode entrar, então a gente vai entrar no barbeiro. Vamos cortar o nosso cabelo, mas o cabelo dele tá muito baixo já. É muito bugado essa parte, mano. É muito estranho. Tipo, tem vários cortes de cabelo. Aí eu vou pegar um corte de cabelo mais pá, né? Vamos pegar um afro aqui. Um afro com barba. Mano, o cara ele passa uma máquina no seu cabelo e o seu cabelo cresce, velho. Mas eu não quero com esse bigode, eu quero com a barba. Então vamos, afro and beard. O cara ele passa a máquina, mano. Ele tá cortando e aí, tipo, cresce cabelo. Como assim, mano? Tipo, olha, mano. Eu vim careca e saí com cabelo afro, com barba. Pô, como assim, jovem? É muito estranho isso, mas enfim. Vamos sair aqui, né? Vamos. Chegamos careca e voltamos cabeludo, mano. É incrível isso. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean and shit. Looking through the Nossa, tô batendo direto aqui, galera, no teclado. I'm gonna finish O this, teclado me then I'm gonna take odeia. care of business.
Então, ó, eu não posso ficar sem comer, porque senão eu vou perder peso. E se eu comer também, eu ganho energia. Fico mais motivado, eu acho. Se eu apertar ele um aqui, ó, aparece respeito, que eu tenho, estamina, que é a vitalidade, essas coisas, músculo, gordura, e o sex appeal, que é tipo, você consegue dar umas cantadas assim nas meninas e dar aquela chavecada. Mas enfim, então se eu comer muito eu fico gordo, e se eu comer também muito mesmo eu também posso até passar mal, e é bom eu comer de vez em quando porque eu fico com mais energia, mais disposto. Então aqui, olha que louco, mano. Você já chega, já pensou, mano, na vida real? Você já chega aqui, o cara já, aqui, ó. Tá aqui o seu pedido, só pagar. Já era. Pode até acontecer, mas aí também a comida vai ficar muito zoada, né? Então vamos aqui, pá, o Ryder já querendo meter o louco pra cima. Eu tô comendo no balcão, como em pé, rapidão. Então, o negócio é louco. Give up the money. This is rape. Ryder, not Caramba. this again. It ain't me, O cara fool. vai fazer um No, assalto don't aqui, set galera. us Meu off. Deus. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Vamos sair logo, porque vai dar merda. E. This pizza parlor's no pushover. Meu Deus. O cara tá saindo com a 12, mano. Ah, What pera. you waiting Eita, for, não acerta fool? meu carro, não, filho. Take us back to the Vamos lá. Grove, Já motherfucker. atropelei aqui, já. Pegar sua arma emprestada aqui e nunca mais te devolver. O que que você acha disso? Eu acho bacana. Eu acho sensacional. Então vamos voltar pra casa do Ryder ali, né? Porque o cara deu um tiro em nosso carro, mas não ficou hematomas de bala. Ainda bem, não precisamos levar ele para o conserto, então, né? Ainda bem. Porque se desse, meu Deus, ferrou, né? Aí eu já dei aquela raspadinha de leves assim. E chegamos na casa do Let me Ryder, talk do about this Ryder. sweet. You've been yapping on about that graffiti Mano, too. ainda não acredito que eu vim Later, homie. careca e voltei com cabelo gigante, mano. Bom, então mais uma missão feita aqui. Fizemos duas missõezinhas marotamente. Já deu 12 minutos só nessa brincadeira. Se você gostar desse vídeo, galera, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral, beleza? Se você quiser mais vídeos com Facecam também, deixa aí, hashtag Léo faz mais vídeos com Facecam. E estoura o dedo no like, se inscreve no canal, baixa o app do canal, tá tudo aí na descrição. E muito obrigado, valeu e falou! Nossa!